Voltamos. Você aí que já tá dando a terceira volta no catálogo da Netflix, pode largar esse controle e focar no programa de hoje, porque aqui a gente deixa por dentro de tudo que tá rolando no mundinho cinematográfico. Isso, respira. É isso aí. Já mata os vizinhos de inveja fazendo aquela pipoquinha cheirosa e se liga, porque o A Dica É dos dias 26 a 29 de maio já está no ar. Nessa sequência de Top Gun, veremos o veterano e habilidoso piloto Maverick de volta aos cinemas. E o lindo do Tom Cruise. Que lindo! Ah, que lindo! É, mas além disso, o filme promete ter muita ação nas alturas, já que o aviador tem que mostrar que é capaz de liderar uma equipe para sobreviver a uma perigosa missão. O experiente e teimoso piloto vai viver cenas eletrizantes ao conduzir um grupo para a vitória. Maverick precisa mostrar ao mundo que vai conseguir deixar um legado. O filme estreia dia 26 de maio nos cinemas, então já se prepara para ir voando para lá. Meu pai acreditou em você. Eu não vou fazer o mesmo erro. Você não vai voltar disso. Esses são seus pilotos. Anything happens to them. You will never forgive yourself. Universitário só pensa em festa, mas esse rolê não vai ser só mais uma chopada para dois amigos que encontram uma garota desacordada na festa. Isso daqui dá uma cadeia. E precisam chegar a um consenso do que fazer para ajudar. Era para ser a festa dos sonhos dessa dupla, mas ao encontrarem uma garota branca inconsciente, enfrentam um momento difícil, divididos entre deixá-la ou chamar a polícia, pois os dois conhecem a realidade de violência como jovens negros. Essa história vai te dar um choque de realidade dia 27 na Amazon Prime Video. What? Okay, she's alive. We should call 911. Hey, stop! Are you crazy? We didn't do anything wrong. We don't have to do nothing wrong, Kool-Aid. The cops are not gonna listen. They just gonna come in here and see three brown guys hanging over this little white girl. We looked everywhere, and we can track her on your phone. We can't just leave her somewhere. We take her to the hospital. Shotgun. Hey! Go, go, go! I told you we should just call 911, but you wouldn't listen. Oh, shit! It looks like she's in that car. The hell is going on? We don't know who she is. Actually, she just told me that she's in high school. No! Nada de vovó tricotando e nem bebendo chazinho. Na nossa próxima dica, ele é mesmo bem radical. E vai surpreender até os próprios netos com suas habilidades ninjas. Esses netos ingratos achavam a vovó uma chata, até descobrirem que ela esconde um grande segredo. Ela é uma poderosa ninja. Aí a coisa muda e as crianças vão correndo pra aprender a lutar também. O filme Vovó Ninja estreia dia 26 nos cinemas e você não pode perder. Cadeira número 1, cadeira número 2, cadeira número 3. Vocês não acharam a vovó muito chata? Vó? Eu tô ocupada. E aos poucos fomos descobrindo que não sabíamos tudo sobre ela. A gente quer discutir todas as regras dessa casa. Davi, acorda, Davi. Você sabe que eu conheci uma menina bem parecida com você? João. A vovó é ninja. Da hora. Como é que vocês entraram aqui, gente? Vó, ensina a gente a ser ninja. Eu vou ensinar a lutar, sim, mas pra sua autodefesa. Isso aí. Quanto mais coisas descobrimos sobre ela... Mas é mamãe. Por que ela nunca mais trouxe a gente aqui? Minha comunicação com a sua mãe sempre foi muito difícil. Nem me fale. Mas também a gente aprendia sobre nós mesmos. Aquela pipa, ó, tá vindo da fazenda da velha boladona. Perdeu a pipa que eu te fiz com o maior carinho. Tu vai ter que conversar com essa mulher. Mete o pé! Vou nada. O menino vai ficar sem bola, vai ficar sem pipa? Deixa que eu resolvo do meu jeito. Eu acho que eu vou precisar da ajuda de vocês. Eu tô preocupada. Preocupada ou com medo? É do medo que pode nascer a coragem. Vixe Maria!
Pensar na chuva quando a chuva vem. Você fica de pé, Ingrid. Finalmente! Take 17, gravando. Stranger Things está de volta. Pode comemorar mesmo, porque os personagens mais amados do mundo invertido estão de volta para mais uma temporada de mistérios e terror. Depois da destruição da última temporada, só mesmo o poder da amizade vai salvar essa turma. Ainda mais agora, que cada um foi parar num lugar diferente. Como se eles já não tivessem passado pelo maior perrengue, novas ameaças ainda vão surgir. Fica ligado, porque a primeira parte da temporada 4 chega à Netflix no dia 27. A war is coming. I'm afraid your friends at Hawkins are very much in the eye of the storm. I don't have my powers. I don't know how to say this other than just to say it. Without you, we can't win this war. You have lost. Se a vida não tá fácil pra gente, imagina pro Russ, que foi preso por um crime brutal que nem foi ele que cometeu. E ainda fica pior, né? Fica mesmo. A série The Thing About Pear passou longe de ser só ficção. É isso mesmo que você ouviu. Ela é baseada em fatos reais. Meu, é mentira. É mentira. Quando um misterioso assassinato acontece, todos os olhares vão pra cima de Russ, o marido da vítima. Mas na verdade, a mente por trás de crime é Pam, a melhor amiga da falecida. Babado. Descubra o final dessa trama dia 25 no Star Plus. Well, I know everything about it. Chegou a hora de dar aquela risada gostosa. Vou cagar. Mas também de aprender muito, né? É isso aí. Na série O Que Você Não Sabia Sobre o Humor Brasileiro, grandes nomes da comédia se reúnem para bater um papo sobre a importância do entretenimento para a sociedade. Incrível, né? Que merda. Referências no humor nacional, como Tom Cavalcante, Mia Mello, Yuri Marçal e Marcela Diner, estarão presentes nesta nova produção e vão dividir com o público histórias e vivências, para não deixar nenhuma dúvida de como o humor faz a diferença. A série estreia dia 25 de maio na Disney Plus. Eu fico pra fazer. É. Não, eu faço pra ajudar o pessoal aí, né? Pra não atrapalhar também, não quero ser eu que. Diz, curtiram as dicas dessa semana? Então já deixa seu like no vídeo e já aproveita e mata a nossa curiosidade. Qual indicação você vai correndo assistir? É isso aí, mas não vai pensando que acabou não, hein? Não esquece de seguir a TV Uva nas redes sociais. Afinal de contas, você não vai querer perder nada da nossa programação, né? Agora sim acabou, mas não vai dar nem tempo de sentir saudade que semana que vem a gente já tá de volta. Até a próxima! Tchau, tchau!